presidente do Supremo Tribunal Federal, Luiz Roberto Barroso, visitou ontem cidades do Pará com altos índices de desmatamento. A Janaína Camelo tem mais informações a respeito dessa visita. O presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Luiz Roberto Barroso, sobrevoou a cidade de Altamira, no Pará, especialmente as áreas desmatadas próximas às terras indígenas da região. Ele esteve acompanhado do presidente do Superior Tribunal de Justiça, o ministro Herman Benjamin, e dos presidentes do IBAMA e do ICMBio. Ao aterrizar, Barroso disse que o desmatamento na Amazônia não é uma impressão, mas uma constatação. E falou sobre a importância do judiciário sobre o tema. Nós viemos aqui justamente para dar o apoio necessário e, eventualmente, a estrutura necessária para enfrentarmos esse problema. O IBAMA já vem atuando, o CMBio também já vem atuando, de modo que o quadro modificou-se para melhor. Mas mesmo assim, é necessária a intervenção judicial. Às vezes a política local não tem um incentivo próprio para esse enfrentamento, porque tem custo político e o judiciário é que deve desempenhar esse papel. Depois, o presidente do STF participou de uma reunião com membros do judiciário local, das polícias federal e militar e com as autoridades do executivo da região. Nesta terça-feira, o ministro estará no Amazonas, na cidade de Humaitá, que fica ao sul do estado, região que sofre com a influência direta do Acre e Rondônia, de onde vem a população em busca de garimpo e madeira. A agenda faz parte de um programa do Judiciário que foi criado em 2021 para monitorar todas as ações e processos nas justiças dos estados da Amazônia que tratem sobre desmatamento. Barroso pediu diretamente ao Tribunal de Justiça do Pará e ao Tribunal Regional Federal da Primeira Região, que tem entre os estados que atende os estados do norte do país, prioridade total aos cerca de 10 mil processos que hoje tramitam na justiça local sobre questões ambientais na região. 7 tribunais de justiça, que têm competência em 15 municípios, com os maiores índices de desmatamento, serão oficiados formalmente, com a relação dos processos que devem ser priorizados.